Fala galera, mais um vídeo aqui começando no canal. Então, tô voltando do trabalho agora e resolvi dar uma passada no centro aqui da cidade, nas vias principais do México, para mostrar para vocês como é a noite aqui no México. Em sinceridade, aqui fica bem bonita a noite, com muitas luzes, a galera caminhando e tal. Hoje é domingo, vai ter muito trânsito, nem muita gente, então por isso até mesmo que eu resolvi passar aqui para poder mostrar para vocês, tá? Essa aqui é uma via lateral aqui da principal, ali tá a principal, vou pegar a principal e chama Passeio de la Reforma, é a principal aqui do centro do México. Vou mostrar para você, olha lá, que bonito, um chafariz ali. Vou mostrar para vocês aqui as esculturas, os pontos turísticos aqui do México. Olha lá que bonito. Como é que fica aqui? Aqui que tem os prédios. Os prédios maiores da cidade. Fica aqui no centro. Mas nos bairros são mais casas, não tem prédio muito alto, porque depois que teve terremoto aqui no México, o que me falaram é que não fazem prédios tão altos. Por isso. Não sei se é verdade. Creio que já tem tecnologia para isso, né? De não sofrer, né? Sei lá, abalos, né? Vou pegar aqui a principal aqui, vou dar um migué aqui. Aí, a chaparrinha se pune. Legal, né? Isso aí. Então, olha lá a estrutura. Aquela ali, ó. Aqui já andou Fórmula 1, ó. Já filmei uma vez. Fórmula 1, quando vai ter Fórmula 1 aqui no México, vem os carros da Fórmula 1 fazer apresentações aqui. E aqui já eles andam aqui. Olha lá essa escultura que bacana. Chama Ángel de la Independencia. Olha que bacana que fica à noite. Bonito demais, não é? Aí tem um anjo ali gigantesco ali. A galera fica lá em cima, ó. Um monte de gente lá tirando foto, fazendo vídeo. Olha o challenge. Cara de RP, olha que bacana. Ele está dando pra vocês verem, deixa eu fazer uma parada aqui pra vocês verem. Olha que chique. Bonito, né? Legal demais. Isso aí, vamos lá. Tem mais lugar bacana aqui, vou mostrar pra vocês. O pessoal para aqui com os carros à noite, ó. Fica todo mundo aqui trocando ideia, viajando, olha o tanto de gente que tem, ó. Bacana, né? Avenida principal do México, centro histórico, né? O pessoal da caminhada tá tendo reforma aqui. Vai ter uma linha de ônibus aqui, tipo MOB, aqui chama Metrobus. Essas linhas direto pra avenida, porque muita gente que passa dessa avenida aqui, né? Então o trânsito é intenso. E estão reformando aqui pra fazer esse ônibus. Então vocês viram ali, é o Ángel del Ángel de la Independencia. Assim se habla. Então eu vou seguir essa avenida aqui, que é muito bonita essa avenida à noite. E vocês vão estar vendo aí que legal. Lá mais pra frente tem uns outros pontos turísticos, centros históricos aqui do México. Vou fazer um vídeo até lá. Minha bateria da câmera está acabando. Não sei se eu vou conseguir, mas eu vou tentar, creio que sim. Tô um pouco mais rápido. Olha que bonito. Olha o tamanho dessa. Legal, né? Bonito demais. Muito bonito aqui. Vazio, peguei hoje vazio, né? Porque tem uma praça aqui, ó. Praça bem tamanho. Reforma 222. Legal, cheio de protesto ali. E esse é o vizinho aí que tá dando. Não é da viseira não, viu? É da câmera. Eu tentei, pensei que era viseira. Não tô andando de viseira fechada, mas não é não, viu? Aí, ó, mais um ponto aqui, ponto turístico do México. Essa avenida toda do... Vários pontos, vários
esculturas, várias coisas bacanas aqui. Carrinho diferente aí, nossa senhora, um S5 atrás de mim. Oh, meu Deus. Aí eu choro. Eu tive um Audi já A4. Era doido pra ter um S4. No Brasil custa uns 100 mil reais, aqui custa uns 25 mil reais. Se Deus quiser, eu vou vender. Vou comprar um aqui, vender minha moto e compro um, se Deus quiser. Questão de tempo, né? Ralação, tem que ralar, correr atrás. Que aqui carro é bem barato. Então você pode ver, ó. É eu de moto. Ninguém é doido de ficar andando de moto esse horário na rua. Só eu mesmo. Vamos lá. Vamos lá, sinalzinho. Abre aí pra nós. Tá logo ali na frente ali, gente. Muito bonito o centro ali, ó. Ali tem no ponto de ônibus ali, ó. É aquilo ali que eu vou mostrar pra vocês. Que tá naquele cartaz ali, ó. Sem fazer vídeo aí, porque tava trabalhando o dia inteiro, tava sem tempo nenhum pra fazer, e agora que eu saí mais à noite, agora tá dando tempo de eu fazer um vídeozinho. Agora essa semana eu vou fazer mais, né, bacana, mas um turismo aí, ó, bacana. Os prédios aqui, tá vendo, não são tão altos não. Tem um hotel ali, é tipo Hotel Imperial. Aqui é bem bonito, viu? Um dia, se vocês vierem no México, vem aqui na Passeio da Reforma, no centro, é a referência aqui, né? Claro que tem várias outras coisas aqui, né? Só a avenida principal, né? Mas aqui é bem bonito, eu gosto de passar aqui. Aí, ali tem uma obrazinha de arte ali bacana ali, ó. Só que não tá dando pra ver agora não. Essa praça aqui esse lugar aqui durante o dia é bem bonito. Olha os prédios aí. Igreja Universal, que tem no mundo inteiro, né? Bando de ladrão, safado. Mas isso é outro assunto. Bem tranquilo, viu, galera? Aqui você pode passear aqui com o celular na mão, tranquilo. A mim nunca, comigo nunca aconteceu nada. Tranquilo, aqui ninguém mexe com você. Diferente do Brasil, que você tem que andar com o celular no bolso. Dá medo. Bem tranquilo. Aí, ó, vamos entrar aqui nessa parte aqui, ó. Tem a parte bonita. Vou mostrar pra vocês. É a praça do México que eu mais gosto de vir. Sinalzinho, ajuda aí, né? Aí, ó, o pessoal vem aqui à noite. Ali tem uma taqueria lá. Comida, o cachorro quente do Brasil. Pasta assada é aqui, é taco. E comer tudo é taco. É almoço, janta, café da manhã, tudo. Ali tem uma feirinha lá, que bacana. Essa fica uma feirinha de artesanato ali, de comida também, típica do México. Você encontra ali os tacos, tudo. E aí, esse é o metrobus, mano, que eu te falei, ó, que tá fazendo na avenida lá. Eles vão fazer um ônibus desse aí pra galera pegar aquela avenida até o final, que ela é bem grande. É a ciclovia bacana, hein? O pessoal andar de bicicleta. Bicicletinha ali pra você pegar. Bem bacana. É isso aí, galera. Vai dando um like aí, compartilha aí, dá uma fortalecida no canal pra crescer e pra vocês pedirem aí as curiosidades, o que vocês querem saber. Às vezes eu fico sem saber o que eu tenho que mostrar lá, tem minha vida grande. E eu não sei, eu já tô acostumado com aqui, né? Olha que bacana essa avenida, olha. Aqui tem um parque maravilhoso, ó. De dia aqui é
Sensacional esse carro. Muito bonito, olha o tamanho dele, olha. Isso é no centro da cidade. Olha, aquela ali é a torre lá, que tá marcando as horas lá em cima. É a Torre Latino América, bem famosa, é cartão postal do México, olha lá. Tem mais uma centro histórico. Mas é cartão postal do México, aquela Torre ali Latino América. Deixa eu prestar atenção. Vou na traseira desses caras aqui. E é todo mundo na calçada gigante.